Você já fez essa pergunta? Para que que existe dor? Por mais estranho que pareça, existe um benefício em sentir dor. A dor tem duas funções principais. A primeira é proteção. A dor funciona como sistema de alarme, que pode te avisar de uma situação de perigo, algo que não está bem com você, como o painel de controle de um carro. Quando a gasolina acaba, existe um sinal de alerta e você vê e logo vai ao posto de gasolina abastecer. A segunda função é ajudar no processo de cura. Por exemplo, se você sofre uma fratura na perna, a dor limita seu movimento, sinalizando que você precisa de repouso para se recuperar. Dessa forma, à medida que você vai melhorando, a dor vai diminuindo e assim sinalizando que você pode evoluir no seu processo de reabilitação. A dor aguda, ela é aquela dor que é recente. Ela tem uma função natural de cura e proteção. À medida que o nosso corpo se recupera, essa dor vai indo embora e diminuindo. Dessa forma, o corpo se recupera e volta ao seu estágio normal. O importante é estar atento com o que está acontecendo com seu corpo. Lembre-se, cuidar de si é um ato de amor.